Vamos lá, pessoal, já tô aqui no vídeo, ó. Vamos jogar mais uma vez BJ Bet, jogo de jiu-jitsu. Eu peguei a faixa azul, só que acabou que o aplicativo aqui não salvou. Mas, até um vídeo legal, você recebe uma mensagem, ó, parabéns por você subir de faixa e tal. Mas acabou que o vídeo não gravou, então não deu pra registrar pra vocês. Mas, ó, tamo aí, tamo de faixa azul, certo? Kimonozinho branco, ó, faixa azul. É, vamos fazer o quê? Vamos fazer a primeira luta aqui, né? Vamos estrear na faixa azul. Então, bora lá. Ó, deixa eu ver. Sei Davis, também é faixa azul. Vamos lá. Aí, ó. BJJ. Jiu-Jitsu Game. Cara, um jogo bom. Gostei. Vamos lá. Vamos lá, pessoal, com as cartas. Deixa eu ver. Vai tentar atacar, então eu vou dar um contra-golpe. Vai dar bom? Vamos ver. Boa, dois pontos, começamos na frente. Ó, contra-golpezinho, cata na perna. Está na meia guarda por cima. Vou dar uma finalização, pessoal. Tá certo? O pessoal tem que acertar o mais próximo do verde. Finalizando. Estrangulamentozinho tradicional da Mia. Boa, finalizamos. Começa uma faixa azul com uma finalização, hein? O replay aí. Ó, estrangulamentozinho tradicional, baseball choke, né, da Mia guarda. É isso aí. Boa, linda luta. Você ganhou por finalização. Pensei que ela fosse mais rápido, mas ia demorar mais. Mas é que foi boa. E vamos ganhar o XP na partida. Finalização. Completo. Vamos lá, só vamos fazer mais uma luta, certo? Vamos lá. Fazer só duas lutas nessa época. Eu ia fazer, tipo, assim, eu pensava que essa última luta ia ser maior, né? Mas acabou que eu consegui finalizar o cara rápido. Vamos fazer mais um rolê que fosse um bônus, certo? Para o vídeo não ficar tão grande, tá bom? Então vamos fazer só essa e mais outra, tá bom? Aí fecha o vídeo com três lutas. Procurando o adversário. Uma mulher. E é uma coisa que eu achei boa, tipo, aqui você pode lutar com uma mulher, tá ligado? É uma coisa boa do jogo. Nariko Ikeda. Mika. Português. Vamos lá. Vamos lá. Concentração. Vamos lá. Tentar uma queda. Deu bom? Na frente de achar esse maroto. Tum. O pessoal vai tentar me raspar, então eu vou defender. Conseguiu a raspagem? Vamos ver. Pô, conseguiu a raspagem. A carta dela era muito forte. Ah, beleza, beleza. Raspou como? Pazinha básica. Vamos ficar por baixo. É uma posição boa pra mim, essa é meia profunda. Não, só usar na minha, né? Profunda não. Vamos tentar ir pras costas. Cara, as cartas são boas, velho. Eu consigo passar minha guarda. Beleza, vamos tentar. A luta só acaba quando termina. Se tem tempo, tem luta ainda. Vamos lá. As cartas são boas. Pessoal, aqui, vamos tentar repor a guarda. Só conseguiu uma vantagem. Menos mal, conseguiu a finalização. Ele ia tentar mais esse aqui, eu. Vamos repor agora, pessoal. Vou botar o
barriga. Pô, consegui me repor agora. Daí a gente raspa e fica 5x5. Mas eu tenho que fazer a vantagem ainda. Vou pegar as costas. Quem acredita aí? Deixa nos comentários. Vamos pegar as costas. Cuidado, cuidado. Ah. Vou ter a cartelada maior pra passar a guarda. Vamos lá, vamos ficar por baixo ainda. Tem tempo. Finalização. Consigo defender. Mas eu ganho vantagem, eu acho. Não? Passou, defendeu. Cara, as caras dele são boas, velho. Tenta raspar, pessoal. Vai ser 65. Conseguimos raspar? Bora, 2 pontos. Como é que a carta dela? Cara, ela decisão, ele ganhou ainda. Tentar finalizar, pessoal. Tentar finalizar, do mesmo jeito. Tentar um armlock. Consegui fazer uma vantagem nela. 4 pontos. Falta 1 minuto. 57 segundos. Né? E repor. Vamos! Ela tem uma chance de finalizar. Ih, finalizou. A guilhotina. Deu ruim. Dá pra ganhar todas, não. Ah, vamos lá. Vamos pra próxima. Prometi 3 lutas, né? Ganhei uma, perdi outra. Agora eu desempate. Achei azul, dei um grau. Stacy Anderson. Perry. Vamos ganhar. Só de branco aí, pessoal. Pedazinha. Vai lá, bom. Boa, uma vantagem. Então eu quero. Consigo defender. Baianada. Deu um sprawl. Eu vou defender. Se eu puxar pra guarda, eu posso botar uma queda. Passar a guarda, isso vai dar bom. Então, não consigo defender. Estou ganhando por vantagem. Ela vai tentar fazer uma raspagem. Enquanto isso, pessoal, tipo, eu estou gastando carta, estou passando tempo. Boa, vamos ver se vai dar. Dá chance. Finalizando. Boa. Ah. Finalização de estrangulamento aí, baseball choke. Boa.
Pessoal, eu espero ter gostado do vídeo aí, ó. Duas lutas, três lutas, duas vitórias e uma derrota, certo? Estreando a faixa azul aí. Vamos esperar o próximo vídeo, certo? Próximo vídeo aí eu trago mais lutas como essas. Até chegar na faixa roxa, a meta agora é a faixa roxa, né? Faixa roxa, marrom, até chegar na preta, certo? Vamos fazer essa gameplay. Então, tamo junto. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho, deixa o like. Me segue nas redes sociais, tá aqui na descrição, tá bom? Também todos os patrocinadores que me ajudam aqui no canal, tá na descrição também. Então, é isso aí, tamo junto. Os também, baixem aí o BJJ Game, o jogo de jiu-jitsu. É muito legal. Bora.